E mesmo com os preços dos combustíveis desacelerando, a inflação dos alimentos se mantém em alta, né? Embora julho tenha apresentado queda, isso não atingiu os alimentos por causa de fatores externos. Guerra, falta de alimentos na cadeia produtiva em todo o mundo e a entressafra, né? São um dos fatores, né? A gente vai ver na reportagem aqui, pode balançar. Encher o carrinho no supermercado é um comportamento raro nos dias de hoje. Na compra do mês, somente o necessário. Isso é um reflexo da inflação dos alimentos que não deixa os preços caírem. De acordo com o IBGE, de janeiro a julho deste ano, o acumulado foi de 5,79%. E por isso, o brasileiro está economizando no básico, na comida mesmo. Tá difícil, muito caro mesmo. Caro demais, o leite tá um absurdo. Tudo caro, minha filha. O que a senhora comprava antes que hoje a senhora não está conseguindo mais comprar? Minha filha, não consegui comprar mais igual antigamente, não. Acabou, é. Tem que pesquisar para comprar alguma coisinha, muito pouquinho. Está difícil. De acordo com os economistas, a inflação desacelerou a 0,13%. Foi a menor variação mensal de 2 anos. O índice mais baixo é reflexo da redução dos impostos sobre os combustíveis e na conta de luz. Mas, segundo o IBGE, o recuo da inflação ainda não representa preços mais baixos nos alimentos. Este economista explica que fatores externos contribuem para a inflação dos alimentos. Um problema nas cadeias produtivas, principalmente na China, com a nova onda lá de coronavírus, eles fecharam o país, fecharam as fronteiras, paralisaram a produção. Isso tem reflexo, então, em todas as cadeias produtivas que precisam dessas matérias-primas. Aqui no caso brasileiro, nós temos agora o período de entressafra, que é o inverno. Você tem um aumento aí dos preços agrícolas em função de menor qualidade do pasto, principalmente aí afetando o preço de milho, de soja e a produção de leite. Por isso esse aumento repentino aí verificado no último mês. Enquanto os preços dos alimentos se mantêm em alta, a dona de casa sente o bolso pesando. O leite longa-vida, por exemplo, foi um dos itens que mais subiu de preço. No início do ano, a caixinha de 1 litro era vendida a R$ 4,00. Hoje, o preço praticamente dobrou. Com a alta do jeito que está, principalmente a gente que tem criança, hoje mesmo o leite está ali, R$ 7,00. Eu comprei leite de 3 e pouco. Olha bem, dobrou praticamente o preço. Então, está bem complicado. Das prateleiras de cima para as de baixo. É aqui que o brasileiro tem encontrado preços mais em conta. Olha só, o molho de tomate aqui custa R$ 4,99. Já aqui embaixo, a diferença é de R$ 3,00 mais barato. Para a Mauri, a economia tem dado sinais de melhora. Por isso, a previsão é de que o mercado volte à normalidade em setembro. Enquanto isso, pesquisar ainda é a melhor saída para o consumidor. Você encontra aí fornecedores com preços diferentes, exatamente em função do momento em que eles compraram esse produto lá atrás. Por isso a pesquisa é sempre importante. Um outro dado bastante interessante é que como as pessoas estão recebendo ajudas, Auxílio Brasil e outras políticas públicas, as pessoas acabam que continuam com recursos e esses recursos possibilitam elas continuarem fazendo as compras.